a gente não sabe. Mas, bom, a gente sabe. A gente sabe que o diabo está por detrás, porque tudo foi testado, tudo foi feito, tudo foi averiguado e estava funcionando perfeitamente, mas do nada o YouTube disse que não. Em outras palavras, ele disse que não. Por isso nós estamos gravando essa mensagem para pedir desculpa, mas amanhã a gente vai realizar a oração das 6 da manhã em direto ou ao vivo, e você pode participar com a gente, porque não é um problema como esse que nos vai impedir de viver essa fé que a gente assumiu aqui no altar. Mas isso também é um sinal de que coisa grande está por vir, que nada é em vão. Eu tenho certeza que isso aí é o diabo se levantando, porque ele sabe do que vai acontecer. Vamos orar. Meu Deus, em nome do Senhor Jesus, nós, meu Deus, levantamos as nossas mãos para repreender, meu Deus, o inferno que tem se levantado, meu Pai, o inferno que tem se levantado contra a Tua igreja, contra, meu Deus, a nossa fé, meu Deus, os medianitas de hoje, meu Pai, que eles sejam envergonhados, e tudo isso que tem acontecido já é um sinal, meu Pai, um sinal de que a vitória é grande, e por isso o diabo tem se levantado, mas assim como ele se levanta, ele cai também, meu Pai. Fortalece a gente, meu Pai, fortalece o Teu povo, porque nós vamos vencer, nós vamos vencer, para a honra e para a glória do Teu santo nome de Jesus, e que assim seja. Amém. Então, mais uma vez eu peço desculpa a vocês por a gente não ter conseguido transmitir ao vivo, mas amanhã a gente vai conseguir sim, tá bom? Deus abençoe vocês.